gemidão, caiu ou não? Não mente, não mente, vai lá meu pai. Ai, nego, caí, mano, que susto, eu tô na frente do meu pai. Ah, você acha que seu pai não sabe o que é, não? Tô zoando, seu pai não sabe, não. Sabe sim. Não sabe, não. Sabe. Boa, como é que vocês estão? Não, Netinho, não gostei dessa brincadeira, não, não caiu no gemidão, não. E pai, então desculpa. Me desculpa, se você não caiu, me desculpa, mas se você caiu, é nóis! Não, não caí, não me pega mais essas trollagenzinhas suas. Tudo bem, Joe? Seja muito bem-vindo ao canal Netinho Maia. E é o seguinte, hoje nós vamos falar de quando a viatura tá na quebrada. Você é louco, pai! Ai, meu Deus! Você é louco, é diferente, hein? Por isso, chama a vinheta! Nem tem vinheta. Oi, eu sou a vinheta, chamou um abraço. Não tem vinheta, esse canal não tem vinheta, não tem edição. Mas eu prometo que eu vou fazer umas edições aí. Vou arrumar umas vinhetas, uns bagulho da hora aí pra vocês falar. Vou te aguardar. Chapéu tem, chapéu. O chapéu tem. Segura, pião, aô, Jaguarium, né, Barretão. Tamo junto, americano, Araçatu. É nóis, tamo junto. Não tem vinheta, vai ter chapéu, tem risada, tem alegria. E eu vim falar pra vocês de quando a viatura brota na quebrada. Como é que é na sua? Pô, Netinho, é o seguinte, quando a viatura brota aqui na quebrada, é aquela tensão, tá ligado? Porque nós não sabemos como nos portarmos. A gente não sabe se a gente deu uma boa noite, se a gente fecha a cara, se a gente olha pro lado. A gente não sabe aqui também, mano. Eu acho que deveria rolar um curso pra todo periférico saber como portar quando tromba a barca. Porque é o seguinte, mano, nós não sabe, tá ligado? Nós não sabe se nós tem que olhar pro lado, se olhar pra frente, se pá. Nós não sabe, mano. Parece que todo jeito nós é suspeito. Você também tem esse sentimento? Não, as viaturas pequenas aí, pá, os caras passam aí, ó, uma Palio Weekend, a Space Fox, até a Spin. Pá, pá, os caras passam aí meio pá, passa milhão, pá, pá, desbaratina. Agora, a barca mesmo, do jeito que ela vem, assim, porque ela já vira assim a rua. Ela vem devagarzinho, ela vem assim, ó. Tá ligado? Os caras já vêm devagarzinho olhando na bola dos seus olhos. A missão dos caras é olhar na bola dos seus olhos. Por isso, o terceiro homem, ele já senta de lado aqui, tá ligado? Porque ele tá cuidando de todo o rolê. E ele vai olhar dentro dos seus olhos. Aí eu falo, Joe. Aí eu falo. Se tiver devendo, dá aquela... tá ligado? Por que você tá aqui? Não, que não sei o quê. Ô, Netinho, parece que é de lei. Pode ser molequinho pequeno. Quando vira a viatura, um avisa o outro. Ô, a polícia aí. A polícia aí, ô. Parece, tá ligado? Quando você já é mamarmanjo, você tá aqui, a viatura virou. Os caras falam. Ô, Netinho, os homens aí, mano. Os homens virou, os homens virou. Aí você pensa, ah, não, tô devendo nada não, tio. Tô devendo nada não, você é louco. Que tem? Que tem? Tô devendo nada? Ah, você é bom, tio. Devo nada não, que é trabalhador, fiquei não sei o quê. Aí do nada o cara fala, Netinho, os homens tá bem atrás do cê agora. Aí você já, ô, você é um, devo nada não, mano. Devo nada não, senhor. Beleza, senhor. Pai do senhor. Cê, tá ligado? Dá aquela tropicada nas válvulas. Porque nós não sabe como nos portar. Você não sabe se você tem que olhar pros caras, desviar o olhar, olhar pro canto, lançar um sorrisinho. Já pensou? Os homens vêm te encarando, você lança essa daqui, ó. Eu não sei se os caras vão ignorar, vai te pegar, não vai. Imagina só, os caras vêm te cubando, você tá aqui de costa, os caras chegou aqui, você lança essa, ó. Não sei, tá ligado? Eu não sei. Agora eu não sei, às vezes você vai cumprimentar o cara vai pensar, vixe, se cumprimentou, é porque tem B.O. Você tá ligado? Você vai cumprimentar, você já fica meio pá na segundinha. E aí eu desvio o olhar, eu abro um sorrisinho, ele pode achar o quê? Sou dentista, tá me tirando. Eu fecho a cara, tá querendo levar uma comigo, tá me tirando. Que nós faz? Nós não sabe, ainda mais foi os caras que botam a boina aqui, ó, meio pirata aqui, tá ligado? Fiote, que você faz, mano? Agora chegou a tal da viatura cinza. Vocês estão sabendo? No interior ela brotou, tio. A tal da viatura cinza. Nós não sabe como fazer, tá ligado? Toda vez que nós topa é com a viatura na quebrada, alguma coisa aí, tá ligado? O que que acontece? Outro dia, ó, os homens tá ali na esquina. Os homens ficam meia hora, 40 minutos. Hora que os homens vão embora, sempre a mãe do amigo seu tá chorando. Aí você já sabe, não, aí você já sabe, aí não tem nem piada no bagulho.
Os homens ficou meia hora, 40 minutos. A hora que vai embora, você já vê a mãe do amigo seu assim, ó, pegando o celular, ligando pro advogado, você fala: vixe, ó, o Juquinha de novo, Rodolfo, ó, já era, é embaçado. Os caras chegou na quebrada, alguma coisa. Mano, outro dia, mano, eu chamei o bombeiro. O bombeiro, eu chamei o bombeiro e passei vergonha. Mano, é o que eu tô te falando, a viatura na quebrada pode ser a viatura do bombeiro. Você vai passar um apuro. Tô aqui em casa de boa, quando de repente o pessoal falou: xiii, olha lá, ó, marimbondo aí, Netinho. Aí o Bruno tá como: marimbondo, cuidado, viu? Isso aí, pegasse, tem alergia? Se tiver alergia, você morre. Eu falei: o quê? Morrer de marimbondo? Morrer de uma bala é um bagulho, um acidente é um bagulho. Agora morrer de marimbondo? Eu não vou morrer de marimbondo. Vou ligar pros caras. 193. Oi, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Beleza, beleza. É o seguinte, tem uma caixa de marimbondo gigante. Mano, é o seguinte, a caixa nem tava gigantesca. Se pá, a caixa tava do tamanho de uma laranja. Mas na ligação, tava do tamanho da melancia. Você tem que dar uma exagerada pros caras virem, senão os caras não vêm. Ô, Netinho, o que você quer dizer? Eu não quero dizer nada, irmão. Faz sua caminhada aí. Mas é o seguinte, falaram que o marimbondo podia me matar. Você é louco? Tô jurado agora, Joe. Morrer de marimbondo aqui não, hein? Sai pra lá, marimbondo. Liguei pros caras. 193. Não, então é o seguinte, queria denunciar aqui uma caixa de marimbondo. Os caras tá grande, os caras tá com a família inteira. Tô vendo daqui, ó. Teria como mandar aí uma viatura e pá. Olha os caras, mano, ligando 93 por causa do marimbondo. Tô te falando, só que é o seguinte. Por que eu passei o apuro? Eu confesso pra você. Naquela ocasião, o batalhão dos bombeiros tinha uma viatura que era menorzinha. Era uma F4000, eu acho, tá ligado? Um caminhãozinho, um F4000, vermelhinha, tinha escada. Ia vir os bombeirinhos ali, brecava ali de lateral, subia a escada, o bombeiro vai, arrancou, tá tudo certo. Eu achei que até ia ser com fogo, sei lá o que eu pensei. Eu pensei nos caras, que os caras iam vir na F4000, desbaratinadinho, acabar com o marimbondo e resolver o problema da comunidade. Sabe o que que os caras me fizeram? Não, então beleza, nós vamos mandar aí. Beleza, beleza. Tô eu aqui em casa, falei: vou, desbombeiro vai vir aí, vai vir desbaratinadinho, né? F4000. Nem me viu, vai levar a caixa de marimbondo, ninguém morre. Quando de repente eu tô aqui dentro, olha o barulho. Ah, sabe aquele. Tem vários barulhos, né, sirene? Não tem aquele barulho que é o. Ah, aquele barulhão lá, você é louco, de longe você vê. É, eu não sei de onde que é aquilo ali. Parece que pica uma campainha, tá ligado? É. Sei lá, mano, do nada eu tô aqui dentro de casa, aquele barulhão. Ah, eu lembrei até do jacaré do Donkey Kong, lembra? Super Nintendo? Você pulava em cima do jacaré? Ó, era da hora, mano, vocês nem vai lembrar, se pá. Do nada aquele barulhão, eu falei: fiote, os homens chegou. Ó, o barulhinho da sirene, aquele. Ó, né? Pique pra dar uma abordagem. Ó, que a viatura tem também, a Blazona. Quando eu saí lá fora, os caras não veio de F4000. Um, dois caras. Os caras vieram naquele trambuco daquela viatura gigantesca. Moleque, aquilo ali fechou a rua, mano. Os caras veio, parou o bagulho de fora a fora assim, tá ligado? E eu de dentro do portão falei: minha nossa. Aí o cara já desceu aqui, umas pá de bombeiro, mano. Umas pá de bombeiro. Um é bonito que o outro assim, ó, tá ligado? Ó, o bombeiro, né? Tá ligado? Não, os caras tava da hora. Ô, beleza? Boa noite aí. Não, a gente veio pra. Mano, que vergonha que deu. Aí eu, pô, marmanjão, né, mano? Eu liguei. Você que ligou lá? Eu já falei o quê? Não. Não, o quê? Ligaram lá? Rapaz, será que foi a vizinha com medo desses marimbondos? Eu nem ligo, não. Ah, tá, mó medo de morrer, tá ligado? Falei: não, não ligo, não. Acho que às vezes foi a vizinha aqui, deve ter ligado lá. Ah, não, beleza, que ligaram lá pra nós vir arrancar. Era eu que tinha ligado. Eu fiquei com vergonha que os caras veio com aquela viatura gigante, trancou a rua, o giroflex ligado, aceso, isso já eram às 8 da noite. Todo mundo passava, achava que minha casa tava pegando fogo. Fogo, fogo! Por quê? Aquela viatura de fora a fora, com o giroflex ligado. Às 8 da noite, vários bombeiros com escada e pá. Mano, não sabia onde enfiar a cara, tá ligado? Aí o cara ajeitou ali o caminhão pra subir em cima e ter contato ali com a árvore já, o acesso. Aí ele virou pra mim e falou: o seguinte, tem um saco de lixo aí? Falei: tem, sim, senhor. Fui lá, peguei o saco de lixo, dei na mão dele. E ele veio com o saco de lixo. Tava aqui, tá ligado, o bagulho? A caixa de abeia, a caixa de marimbondo, desse tamanho. Ele veio com o saco de lixo, fez assim, ó. Ele virou pra mim e ele fez assim, ó. Como se eu fosse uma criança, tá ligado? Aí eu falei: não, beleza. Silêncio, silêncio, silêncio. Aí ele veio com o bagulho e fez assim, ó. Amarrou e falou: tó, joga fora. Fiote, eu não sabia onde enfiar a cara, mano. Eu falei: mano, é só isso. Ele falou: só. Tipo assim, sabe com aquela cara de: mano, você é um trouxa. Eu falei: é só isso. Ele falou assim: só. Mano, eu não sabia onde enfiar a cara, velho. Aí ele foi, falou que ia embora. Falou boa noite.
E na hora que ele saiu, os vizinhos tudo assim pra mim, ó. Você chamou o bombeiro pra isso? Eu falei, você é bobo? Você acha que eu, por mim, eu tirava isso daí, tirava na mão. Você é bobo, tio? Vou gastar o dinheiro do nosso imposto que não é paga pra fazer os caras vir arrancar uma caixa de marimbondo? Igual os mano que liga pra tirar um gatinho da árvore. Eu mesmo subo, tio. Você é louco? Foi assim! Agora eu confesso, mas naquele dia eu neguei. Você é louco? Cita aí nos comentários o que que acontece na sua quebrada quando chega a viatura. Cuidado para não fazer as apologias, querer falar mal aí, porque os caras tá vendo aí, depois você vai se complicar, hein? Vai pagar de malandrão na internet que não vira, tá bom? Tamo junto, deixa o seu like, o seu comentário e compartilha pros parceiros, salva o link aí no compartilhar, manda pros loucos e fala, já viu o Netinho? Vê esse trouxa aí, daquele jeitão, pai. Tamo junto, corre pra seguir nós no TikTok, Netinho Maior Oficial, corre pra seguir nós no Instagram, arroba Netinho com dois O, Netinho O Maia. E avisar sobre as camisetas, né? A camiseta do Ai, nego, sem pina, nós rala é tudo. Lembrando, tem gola de punho, a etiqueta é estampadinha, o NM lá, desbaratinado. A meiota no grau, hã? Na quinta marcha, 20 por hora. Será que é o Águia? Claro que não! É os moleques da quebrada. Se liga só, emborrachadinha aqui a meiota, de ó. Coisa linda, hein? Coisa linda, hein? Ela vai da frente até as costas, toda emborrachada, sem emenda, sem costura. Lembrar que essa costura aqui não tem. Ela vai da frente até as costas, inteiriça, a estampa emborrachadinha, diferenciado. O produto é diferenciado. Gola de punho pra não esgarçar. Junto com a camiseta vai o copo e os adesivos. Tamo junto, o pai tá cansado, o pai tá com sono. O pai vai dormir agora, viu? É nóis. Deixa o seu like aí, diga o seu comentário, o nome da sua cidade, que as coisas tá normalizando, hora mais, hora menos. Vamos tá aí. Fazendo stand-up, evento automotivo, aquele recadinho de sempre. Se pá, nós é feliz e nem sabe, sem reclamar, só agradece que a vida é uma só, tá passando a milhão. Não há tempo pra reclamar, não há tempo pra lamentar. Pra quem não tem nada, metade é o dobro. Tá com saúde? Agradece. Vamos fazer dar certo. Qual o seu sonho? Comenta aí. Qual o seu sonho? Bora realizar? Bora fazer dar certo? Seja ele familiar, financeiro, o que for. Vamos fazer dar certo. Porque se nós acordou, pobre louco, tem que fazer dar certo. Nós é guerreiro. Tamo junto. Ai, nego, seu louco. É nóis, tem outros vídeos no canal. Corre lá pra conferir, é nóis.